equivocada. E tudo isso faz toda a diferença. Ele aqui deu alguns exemplos do que isso representa. Tenham certeza, minha gente. Tenham tranquilidade. Podem passar isso para as outras pessoas, que nós vamos manter esse mesmo nível de investimento, que nós vamos garantir que a educação leve uma melhor qualidade de ensino, que nós vamos garantir que os programas exitosos da educação, eles tenham continuidade. Nós estamos há 70 dias à frente do governo. Nós já pagamos o cartão Escola 10, nós já pagamos o professor monitor, o professor articulador, nós já pagamos o pessoal do programa Vem Que Dá Tempo, que é isso mesmo que falei há pouco. Nós já passamos para as pessoas de Alagoas e da educação que tudo vai seguir adiante. Nós já pagamos também duas folhas de 400 milhões de reais atendendo 80 mil servidores no estado de Alagoas. E isso, aí diz, mas Paulo, isso é obrigação, mas a Alagoas do passado não pagava o salário dos servidores dentro do mês. A Alagoas do passado não investia em educação. A Alagoas do passado ficava escondido nos gabinetes porque não tinha condição de conversar com as pessoas na rua. E a atual Alagoas, esse estado que eu tenho a honra de ser governador, que eu tenho a alegria de falar para vocês e a certeza de que nós vamos manter Alagoas no mesmo nível e servindo de referência em gestão para o Nordeste e para o Brasil. Nada, minha gente, nada vai parar. Essa mudança que melhora a vida das pessoas tem que continuar. Nós temos um produto interno bruto, o nosso PIB, de 60 bilhões de reais. Nos próximos 4 anos, eu tive uma conversa longa esses dias com o George, com a equipe econômica. Nós vamos garantir que o estado de Alagoas dobre o seu PIB. Isso é realmente promoção de investimentos, de riqueza, garantir que o alagoano vai ter acesso ao emprego, garantir para o alagoano que ele vai ter acesso aos serviços públicos essenciais para a vida deles. E todo esse conjunto de investimentos fez com que Alagoas deixasse de ser o estado mais violento do Brasil e passou a ser o estado que mais combate violência. Também deixou de ser o estado que promovia a pior educação para ser o estado que mais evolui no ensino. E eu agradeço a todos vocês. Olha, agora na pandemia, muitos estados construíram hospitais, mas não foram hospitais de verdade, foram hospitais de campanha. Gastaram 70 milhões, 50 milhões, gastaram um dinheiro danado. Para a pandemia foi necessário, mas aqui foi feito diferente. Esses 70 milhões, esses 50 milhões, serviu para nós construirmos 6 grandes hospitais aqui em Maceió e também no interior. E nós estamos construindo outros 4. O Hospital do Coração, que nós vamos inaugurar agora no mês de agosto. Também vamos iniciar o Hospital do Idoso, porque as pessoas mais velhas têm que ter também uma atenção especial. Tem que ter um hospital que ele se sinta cada vez mais acolhido. E nós vamos, sim, fazer o Hospital do Idoso. Também o Hospital do Médio Sertão em Palmeira dos Índios. E o Hospital Metropolitano de Arapiraca. E garantir um investimento fundamental para a educação, que são as nossas 200 creches. Esse conjunto de creches será o maior investimento promovido em Alagoas para o fortalecimento da primeira infância. Serão 40 mil vagas de creches. Vai possibilitar oportunidade de emprego
para quem trabalha na área da educação também. Então são essas políticas, minha gente, que faz toda a diferença. Nós estamos executando em Alagoas mais de 1.000 obras. Só essas obras garantem 12 mil empregos para os alagoanos. Vocês querem que isso pare? Ninguém quer que isso pare. E não vai parar. Nós vamos levar tudo adiante. Vocês tenham certeza que comigo, vocês contarão com muito trabalho. Vocês contarão com responsabilidade, com planejamento, com cobrança de resultados. Quem está ao meu lado sabe que eu trabalho, acordo bem cedinho, vou dormir tarde e sempre estou feliz e com boa vontade, porque eu me coloco no lugar do outro. As pessoas precisam do governo. O governo é importante para resolver muitos problemas. E isso, para mim, é importante. Eu tenho um espírito público coletivo. Eu me alegro quando eu entrego uma rodovia, uma escola, uma creche, quando nós temos a condição de valorizar os servidores públicos, que é quem está na ponta, levando todos esses serviços. Então, vocês vão ter a certeza que aqui, com o Renan, com o Paulo, com o Rafael, com o Alexandre, vocês têm certeza, porque nós já provamos que tem como fazer, que é possível fazer, que a Alagoas do passado nunca aconteceu nada, porque faltava comprometimento, faltava transparência, faltava agir de maneira correta para que a população tivesse os benefícios na ponta. Eu tive esses dias, para encerrar, minha gente, lá no município de Porto Real do Colégio. Quando nós chegamos lá, tinham três prefeitos do município do estado de Sergipe. Três prefeitos. Aí foram lá, quando nós chegamos, eles nos cumprimentaram e eu fiquei me perguntando o que é que esses prefeitos vieram fazer aqui. E aí eles falaram: olha, nós viemos aqui para parabenizar o trabalho do governo de Alagoas. Para parabenizar. E disse: olha, Renan, se você fosse candidato aqui em Sergipe, nós iríamos votar em você. Nós iríamos mesmo, porque aqui em Sergipe as coisas não estão acontecendo dessa maneira. E nós ficamos tristes, porque Alagoas cresce, Alagoas se desenvolve, todo mundo percebe isso que é possível e no nosso estado nada acontece. Mas eu digo para vocês, meus amigos e minhas amigas, que nós temos uma caminhada longa. Nós já iniciamos o período de convenções, que vai do dia 20 de julho até o dia 5 de agosto. A partir do dia 5, a discussão é unicamente política. E nós temos que passar a verdade para a nossa população, que nós temos que ter representantes sérios no Poder Legislativo Estadual, também no Congresso Nacional, e aqui nós temos o nosso querido Rafael Brito, temos também o nosso ex-governador Renan Filho, que será, sem sombra de dúvida, nosso senador da República, e vai desempenhar um grande trabalho, porque foi assim que ele fez como prefeito, como deputado federal, como governador e vai fazer novamente como senador da República. Então, minha gente, muito obrigado. Contem sempre comigo e tenham certeza que Alagoas vai continuar sendo o melhor governo do Brasil. Muito obrigado, gente. Muito obrigado, governador do estado de Alagoas, Paulo Dantas. Queria agradecer também a presença de quem está aqui, ó, o secretário de Transporte e Desenvolvimento, Mozart Amaral. Cadê o Mozart? Está ali. Também tem o secretário da Fazenda, Jorge Santauro, está ali, de pezinho, tranquilão, né, Jorge? Está por aqui. Olá, tudo bom? Estamos por aqui também, o ex-secretário do chefe, né, do Gabinete Civil, Fábio Farias. É o seguinte. Tá bom, vou deixar vocês tirar a foto. Vem pra cá, aqui, nesse X, imaginar. Todo mundo. Porque vocês vão ver nesse X, imaginar. Vou botar o X mais pra trás. Vem na bolinha agora isso, na bolinha imaginária aqui. Todo mundo olhando pra lá, porque antes do Rafael falar, a gente vai lançar o vídeo
o vídeo, para que você... Eu acho que você vai atrapalhar o povo do fundo. É. E agora, como é que faz? Eita. Eu já... Ei, eu... Renan quase caiu. Aí, peraí, vamos... Isso. Sentar é fácil, eu quero ver levantar. Mas tudo bem. Vamos lá. Vambora. Pronto. Agora todo mundo junto. Vamos assistir o vídeo do lançamento pré-candidatura de Rafael Brito. Pode rodar. Eu quero mudança. Eu acredito na mudança. Eu quero ser agente de mudança. Eu acredito no futuro. Eu acredito que a educação transforma. Eu acredito no poder do voto. Acredito muito que o trabalho transforma. Eu acredito na oportunidade de emprego. Eu acredito na gente. Pense na mãe feliz, essa sou eu. A minha filha teve a oportunidade de terminar o curso Qualifica, ainda recebe todo mês o cartão Escola 10. Eu sinto que agora estão olhando para os estudantes de verdade. Trabalho na praia há mais de 13 anos, todos os dias. Atendo o turista e também o nativo. E eu sinto a melhoria todos os dias do turismo no nosso estado. Com o cartão Escola 10, eu terminei o ensino médio. E aí eu ganhei um dinheirinho, comprei a Nuvia e eu tô com a fonte de renda e minha vida mudou e agora eu tô feliz. Participar do Alagoas Maior foi uma bênção na minha vida. Consegui instalar placas solares, é o que nos fez economizar R$ 900 mês. Com isso, contratamos novas pessoas. Como professora da Rede Estadual de Ensino, estou vendo o progresso dos nossos alunos e sentindo na pele a valorização dos nossos servidores e professores através do plano de cargos e carreiras. Além disso, programas como Professor Mentor e Bem que Dá Tempo vem sendo o divisor de águas na educação do nosso estado. É muito bom a gente trabalhar com o transporte escolar novo, zero, atendendo todo o público de estudantes, sem falar que o nosso salário praticamente dobrou. Então isso é um reconhecimento. Foi a primeira vez que eu cheguei na escola, encontrei tudo novo, ar-condicionado novo e as bancas novas e ainda mais os livros preparatórios do Enem. Dá mais gosto ainda de estudar. Passei um período de desemprego de 1 ano e 4 meses, deixei um currículo lá na Lepraste da Filhinha do Tabuleiro e através disso consegui uma oportunidade de emprego na UP Distribuidora. E graças a Deus, né, através disso eu consigo manter minha família. E sou muito grato a Deus pela oportunidade, né, de trabalhar na empresa e poder usufruir para poder ajudar a minha família através de tudo isso. Dá gosto de ver esses alunos bem alimentados. Trabalho no estado há 22 anos e hoje eu vejo um cardápio diversificado e nutritivo. Essa meninada vai longe. É o tempo de vocês virem para cá, vem para cá. Senhoras e senhores, se preparem, porque agora quem vai falar com vocês é o nosso pré-candidato a deputado federal, Rafael Brito, o tio Rafa! Oh, obrigado, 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 gente, de verdade, pelo carinho, pelo engajamento de vocês. E principalmente por essa energia muito bacana, que quando a gente está em cima, a gente recebe. Antes de começar, eu queria fazer uma coisa. Vem cá, Carol. Vem cá, Otavinho. Vem cá, João. Vem cá. Tá aqui meu pai, minha mãe, meus tios, meus amigos de infância, meus amigos da minha vida. Eu queria agradecer a todos por estarem aqui, mas eu queria fazer um negócio. Às vezes, e o governador Paulo sente isso, o nosso futuro senador Renan Filho sente isso, o Alexandre, que será, sem dúvida, deputado estadual aqui por Alagoas, sente isso, a Rose. Às vezes a gente chega tarde em casa, às vezes a gente não vê os filhos, e eu queria mostrar só a eles, que é com eles que vocês dividem o papai, tá certo? Então, quando eu não estiver com vocês em casa, quando eu chegar tarde, que vocês estiverem dormindo, é porque eu estou aqui com eles, tá certo? Ele mesmo quer esculhambar a festa. Disse, pai, eu já estou com fome. Rapaz, calma. Peraí, rapaz. Calma. Não é?
Pai, mãe, o cara diz, rapaz, Davi, pô, ele mesmo esculhambando a festa. Agora, rapidinho, e eu vou falar rápido hoje. Nada disso aqui aconteceria, ou nada disso aqui tem sentido, se eu não tiver ao meu lado, aonde quer que eu esteja, o futuro senador Renan Filho e o governador Paulo Dantas. Meu irmão, eu não abro mão de vocês dois por nada. E Alagoas precisa e vai continuar avançando. E o único caminho é com Renan Filho, futuro senador, e Paulo Dantas, reeleito governador. E aí eu queria... Botaram isso aqui, viu, doutor Fábio? Isso é fake, é só para sair nas fotos. Tem pouca coisa aqui, né? Eu não vou nem olhar. Mozart, Jorge, obrigado por tudo, pelo carinho. E aí, eu queria contar minha trajetória, rápido. Uma trajetória de como as coisas aconteceram para que a gente chegasse até aqui na manhã de hoje. Em dezembro de 2014, eu recebi o honroso convite... Obrigado mesmo. Eu vou guardar tudo, tá? Eu recebi o honroso convite do então eleito, governador eleito de Alagoas, Renan Filho, para integrar a equipe de governo dele. Fui secretário, pouca gente sabe aqui, mas fui secretário do Trabalho em 2015. Comecei com o governador Renan logo no início. E na Secretaria do Trabalho... A primeira missão que eu tive, que me chamou muita atenção, foi assim. Eu vinha da iniciativa privada, fui empresário a minha vida toda. Pouco eu entendia da máquina pública. E aí chega eu na Secretaria do Trabalho e dois dias depois, eu lembro que o assessor de imprensa, à época, era o Pinéas, chega para mim e faz assim, olha, secretário, está aí uma reportagem do jornal O Globo. Da Rede Globo. Eu digo, eita, é pesado. E o que é que eles estão fazendo aqui? Não, eles vieram filmar porque as pessoas, para tirar o seguro-desemprego, precisam chegar no Cine às 3 horas da manhã. As pessoas, no início do governo... Esse foi o governo, como a gente pegou, Mozart, naquela época. E aí veio o Jornal da Globo... Me filmou. O que é que você tem a dizer sobre isso? Eu digo, nada, eu vou resolver. O que é que você pode fazer? Eu digo, resolver. E aí fui ao governador Renan Filho, no início, no palácio, e o governador disse, Rafael, missão, resolve isso logo. A gente abriu o Cine, aumentou o balcão de atendimento, humanizou a entrega, e nunca mais jornal nenhum do mundo veio aqui a Alagoas dizer que alguém precisava chegar de madrugada para ser atendido no Cine. Depois, eu fui convidado para assumir a presidência da Desenvolve. Para quem não sabe o que é a Desenvolve é o banco de desenvolvimento do estado de Alagoas. Um banco. E chegando na Desenvolve, o governador Renan também... A gente fez aquela primeira reunião, né, doutor Fábio? E aí o governador fez assim, como é que estão as coisas e tal? Eu disse, não, governador, a gente está... emprestando tanto para isso, tanto para aquilo, tanto para aquilo. E naquela reunião, a gente viu o que era fundamental. Como pode um estado pobre, como Alagoas, Henrique, ter um banco de desenvolvimento e não focar no microcrédito? Não focar nas pessoas que não têm o mercado formal de crédito, não tem portas abertas, Paulo, tem as portas fechadas... E essa foi a grande virada de chave da Desenvolve. A Desenvolve passou a emprestar dinheiro desburocratizado, com microcrédito, com juros subsidiados a quem não tinha onde pegar. E aí, uma montanha de gente, de agricultores familiares, de artesãos, de jovens empreendedores puderam realizar seus sonhos através de dinheiro emprestado do Banco do Estado de Alagoas. Tá aí, Kelly. Kelly, quantos anos eu não te vejo, rapaz? Eu falando da Desenvolve, obrigado por ter vindo, cara. Kelly veio de longe.
E eu falando aqui da Desenvolve, Kelly, obrigado. Obrigado de verdade por estar aqui, tá? Pô, que legal. E aí, a Desenvolve e a Secretaria do Trabalho, elas se juntaram num programa que ganhou prêmio nacional. Era um programa chamado Juventude Empreendedora. A Secretaria do Trabalho, o professor Ricardo Lisboa, capacitava jovens que saíam da rede pública estadual, só egressos da rede pública estadual, capacitava esses jovens em empreendedorismo, fazia um plano de negócios para esses jovens e a Desenvolve aportava o dinheiro. Eu acho que vocês viram, teve um depoimento aí da William Cray, eu acho, não foi? E tem outros depoimentos também. Mais de 672 jovens que sonhavam em ser empresários entraram no programa e receberam dinheiro da Desenvolve naquela época. Então, essas coisas começam a transformar o que a gente pensa, transformar o que a gente faz. Depois disso, recebi mais um honroso convite. Queria dizer, governador Renan, uma das grandes honras, sem dúvida, na minha vida, sem dúvida, foi ter feito parte da sua equipe de governo. Muito obrigado, de verdade. E aí, Secretaria de Estado do Desenvolvimento Econômico e do Turismo. Um montão de coisa, um montão. Natura, funcionando já em Murici, é a maior empresa em faturamento do estado de Alagoas. O voo novo que liga Maceió a TAP, voo que liga direto pela primeira vez na história. O Vila Galé, que é o maior hotel da nossa história. Uma série de ações e outras, ó, lembrei aqui a cola, e outras que tocam mais ainda o nosso coração. Como, por exemplo, o programa Alagoas Feita à Mão e o programa do APL, que depois se transformou no Alagoas Maior. Como a maioria das pessoas que estão aqui é da educação, talvez vocês não entendam o que é que isso tem a ver com a sociedade. Deixa eu explicar a vocês. Cada empresa que o Estado incentiva e traz para cá, tira da fila daquele Cine uma pessoa que está procurando um emprego. A cada capacitação que você faz no arranjo produtivo local, faz com que uma cooperativa de aproximadamente 100 famílias melhore a sua lucratividade, possa investir mais no campo, empregar mais e melhorar a vida. Porque o agente público é sempre o agente público de transformar a vida das pessoas. Esse ano vai ser um ano muito complicado. E eu queria chamar a atenção a cada um de vocês. Tem um monte de candidato, um montão, e vai aparecer mais ainda, que gosta de fazer eleição apontando erros ou inventando erros. E tem outros candidatos que fazem eleição mostrando o que fez, o que deu certo e o que ainda pode fazer. E todos os pré-candidatos que estão aqui são desse segundo. É os que fizeram e o que ainda vão fazer muito por Alagoas. Prestem atenção nisso. Comecem a prestar atenção. O cara vai para a porta de um posto de combustível para falar do preço de não sei o que lá. O cara vai para não sei aonde para falar do não sei o que. Meu irmão, cadê a solução, cara? Para de enganar as pessoas. Vai trabalhar. A política do bem é aquela que propõe, aponta um caminho e melhora de verdade a vida do cidadão. Essa que é a política de verdade. Essa não é a da conversa mole, dessa conversinha mole. Chega disso. E aí, a minha trajetória me traz a uma segunda-feira, lembro o dia, não lembro a data exata, que eu recebo uma ligação do governador Renan Filho. Eram umas 9h30. Tá onde, Rafael? Diz, governador, estou aqui na CDTU, tal, não sei o quê, estou fazendo isso, aquilo. Aí ele fez, vem almoçar aqui comigo, hoje no Palácio. Pois não, governador Renan. Chego lá, já foi diferente, porque normalmente a gente almoçava em outro lugar. Nesse dia ele fez, a gente vai almoçar aqui na mesa de trabalho mesmo. Eu digo, oxe. Tem coisa diferente, né, governador Paulo?
Aí a gente sentando ali, trabalhando, e ele começou a falar da educação. A educação é isso, a educação é aquilo, vamos fazer isso, e risca, guarda esse papel. Assim mesmo, isso numa segunda-feira. E aí, quando chegou o prato de comida, antes de eu botar a primeira garfada, ele fez: tem alguma coisa lá na Secretaria do Desenvolvimento Econômico para você assinar ou resolver? Eu digo: não, governador, lá está tudo organizado, né, Alice? Está tudo tranquilo. Ele fez: pois tá bom, hoje à noite vai sair um novo diário oficial e você vai ser o novo secretário de Educação do Estado de Alagoas. A gente havia avançado muito. Professor Fábio Guedes, todo mundo que passou por lá deu uma contribuição. Mas aí, chega eu, Alexandre, na segunda-feira, no mesmo dia, e eu volto para casa, meu pai, minha mãe, todo mundo ficou com raiva, porque acha que eu já sabia e não conto, né? Ficar sabendo pela imprensa, o cara disse: pô, tu guardou isso do meu irmão, eu não sabia. E aí, chega eu no outro dia, aí eu fui segunda, né? Arrumei minhas coisas, levei tudo, aquela choradeira, uma choradeira na CDTU, e agora, aquele confusão. Eu arrumando minhas coisas, disse: amanhã eu vou para a educação. E aí chego eu na educação, rodeado de dúvidas, mas dúvidas de mim mesmo, e dúvidas de quase todo mundo que fazia educação. Quase todo mundo. Ora, chega um cara do turismo, do desenvolvimento econômico, esse cara semana passada estava tendo uma reunião em Portugal com o presidente da TAP, né? Esse cara, o que ele vai fazer aqui? E eu confesso a vocês que no começo eu não sabia o que eu ia fazer, não. Cheguei ali, comecei a conversar com o Ricardo, com a Adileuza, com a Roseane, comecei a conversar com um montão de gente e fui esponja, né, professor Zé? Conversei com o professor Zé e fui ali ouvindo. E já tinha o plano feito pelo governador Renan. E eu disse: rapaz, agora é hora de visitar a escola. De ir no chão e ouvir quais são os reais problemas da educação. Porque no gabinete chega o problema que o gabinete deixa chegar. Há uma estrutura que protege você no gabinete. E aí você vai andando nas escolas, eu queria dizer a vocês que a gente tem um monte de número bacana, eu não gosto de falar do número de entrega, mas tem muita coisa bacana. Mas um dos números que eu mais me orgulho de ter hoje, pós-governo, saindo do governo, foi de ter sido o secretário da Educação que mais visitou escolas na história. Esse é o meu orgulho. Foram 107 escolas diferentes. E andando nas escolas, conversando com professores, com o porteiro, com a merendeira, com o vigia, conversando com o diretor, conversando com os alunos, foi onde saiu um montão de ideia. Aí eu voltava para o governador, toca para frente. E eu voltava, toca para frente. E aí surgiu cartão Escola 10, meu transporte novo, mais merenda. Deixa eu falar com vocês só sobre o mais merenda. É a turma da nutrição aqui, tá? Tá todo mundo reunido. Deixa eu falar com vocês sobre o Mais Merenda. Vocês sabem quanto o governo federal manda para os estados para uma merenda de um aluno? Vocês sabem quanto é essa conta? 32 centavos. 32 centavos para alimentar um aluno. Esse é o dinheiro. Vocês sabem há quanto tempo esse dinheiro não é reajustado? Mais de 10 anos. Há mais de 10 anos são os mesmos 32 centavos. E eu queria saber de vocês aqui, quem é que consegue fazer feira para casa com o mesmo dinheiro que fazia 10 anos atrás? Quem consegue comer? E aí, esse também é um programa. E eu chego no governador: governador, vamos voltar às aulas presenciais. E a merenda, aí ele fez: vamos fazer conta. Aí bota para fazer conta. Vamos criar o programa Mais Merenda, que triplicou o valor da merenda escolar em Alagoas. E hoje, talvez vocês não saibam,
Mas hoje Alagoas é um dos 5 estados do país com o maior investimento em merenda escolar. Talvez vocês não saibam disso, mas é. E a merenda hoje é boa, eu já comi um bocado. É as nutricionistas, estão ali, elas estão ali com a plaquinha, mais merenda, mais merenda, mais merenda. Elas estão com a plaquinha ali. E a merenda é boa, eu mesmo já comi num montão de escola. Eita, o cara chega assim, eita, chegou o papo a merenda, e vai comer a merenda. Comi feijão, macarrão, arroz, fígado, mãe, que eu odeio fígado, comi, e era bom. Saí comendo, né? Aí você vai. Agora o cuscuz com ovo, esse não tem igual. Cuscuzinho com ovo é campeão. Mas, por que é que eu estou dizendo isso tudo? Por que é que eu estou dizendo isso tudo? E agora eu chegando para o final, bem para o final mesmo. Eu estou dizendo isso tudo e eu falei de outras coisas para agora no final falar só da educação, porque só quem faz educação, só quem faz, entende essa parte da minha fala agora. Não tem jeito. Só quem faz educação, só quem vive a educação, só quem conhece a verdadeira transformação que a educação faz na sociedade. Porque educação está no discurso de todo mundo. Todo mundo esse ano vai dizer, olha, educação isso, educação aquilo. Está na fala de todo mundo. Todo mundo. Eu quero saber é fazer, entender e realizar. É isso que eu quero saber. Mas vamos lá. Aí falando de educação, chega eu, meio duro, e aquelas visitas e aqueles contatos foram mexendo comigo de verdade. A cada contato, eu lembrava de uma pessoa. Eu vejo vários rostos aqui, vários, que me lembram várias histórias dessas visitas. Tem algumas que eu não gosto de contar porque eu não consigo, eu choro, não tem jeito. Mas tem várias histórias. E eu fui aprendendo, a muito mais do que respeitar. Eu fui aprendendo a admirar quem faz educação de verdade. Não é fácil. Não achem que é fácil, porque não é fácil. Não é fácil. E aí, por exemplo, eu cheguei um dia... Eu olhei para a Kaline agora, é você, Kaline, que eu vou falar. Kaline é aluna admiradora do Negrão. Eu lembro, está aqui, ó. Estou lhe vendo agora, Kaline. E você é uma das pessoas que apareceram várias vezes na minha cabeça. Por que a Kaline? Porque eu vou lá em Minador do Negrão, governador Paulo, aí falando de cartão Escola 10, aí eu entro na sala da Kaline, isso há um tempo atrás. Aí pergunto, quem aqui ainda não recebeu o cartão Escola 10? Era uma pergunta que a gente fazia muito no início para sair resgatando aqueles casos que precisavam de uma atenção especial. Aí a turma inteira, naquela época, já tinha recebido. Pô, aí eu, peraí, agora eu quero entender o que é que aconteceu nessa turma. Aí alguém na hora falou, a Kaline, ela é aluna monitora da sala, participa do programa Professor Mentor. Aí eu disse, o que é que você fez, Kaline? Que todo mundo conseguiu resolver. Ela fez, a gente foi mandando documento, mandava de novo preencher. E no final, eu peguei todos os meus colegas que não tinham RG e precisava ter para receber. Eu peguei e levei todos os meus colegas para tirar RG para que todos recebessem o cartão Escola 10. Eu lembro. Fica de pé, Kaline, para as pessoas lhe verem, por favor. Parabéns. Parabéns. E aí, meu irmão? E aí? Isso é que é educação. Educação são todos aqueles professores que durante as aulas à distância, se angustiavam dentro de casa porque tinha aluno que não tinha internet para assistir aula. Educação são as merendeiras que, na época do dinheiro só do governo federal, chegavam a fazer cotinha com os professores para os alunos comerem. Educação é o vigia que chega bem cedo, para limpar a escola quando está faltando alguém para limpar.
Educação é o professor que está passando por uma dificuldade gigantesca na sua vida pessoal, mas que assim que entra na sala de aula, abre um sorriso daqui até aqui e passa a cuidar do problema dos outros. Educação é o aluno, que precisava ir ajudar a família na roça às 5 horas da manhã e depois ir estudar, porque a família precisava do trabalho dele para ajudar no sustento da casa. E hoje não precisa mais não, porque ele tem o cartão Escola 10. Hoje ele tem o cartão Escola 10. Deixa eu dizer a vocês, antes que falem do cartão Escola 10, que esse é o que aperta o coração mesmo. Qual é o resultado do cartão Escola 10? Alguém sabe? Vamos lá. É uma bolsa de R$500 para o aluno voltar à escola. É R$100 por mês se o aluno tiver 90% de frequência. E R$2.000 na conclusão do ensino médio. Qual é o resultado disso? Alguém sabe? Tinha gente que vai, inclusive, estar do outro lado, que era contra o cartão Escola 10. Fazia assim, vai dar dinheiro ao aluno? A obrigação de aluno é estudar. É injusto dar dinheiro ao aluno. Era assim que eles falavam. Vocês vão saber quem foi depois. É injusto dar dinheiro ao aluno. Quem fala isso é quem não sabe o que é educação de verdade. Não sabe. Fala, conversa, mente, engana. E esses não merecem a nossa atenção de jeito nenhum. Mas qual é o resultado do cartão Escola 10? Qual é o resultado do cartão Escola 10? Este ano letivo, Alagoas foi o estado que mais cresceu em novas matrículas de todo o país. O governador Renan Filho já disse, foram 30% a mais de matrículas. Mas vocês sabem o que representa 30% a mais de matrículas? A mais do ano passado. Vamos lá, começou o ano. Aí tem uma quantidade de menino estudando e no outro ano tem 30% a mais. Vocês sabem quanto representa isso? 40 mil jovens, meninos e meninas, que hoje estão lotando as nossas escolas única e exclusivamente por causa do cartão Escola 10. É isso aí. O resultado é esse. Como diz o Luva de Pedreiro, receba. Receba. É? Receba essa nos peitos e converse sobre isso. Vá para a porta de uma escola falar besteira para você ver o que é que vai acontecer. Não é isso aí? Por fim, gente. Por fim, de verdade, tudo isso que eu falei, toda essa trajetória nos trouxe até aqui, hoje. O dia 23 de julho de 2022. E aqui nesse momento, e eu tenho certeza que vocês sentiram o que eu senti, todos os nossos corações estão numa ideia. Todos os nossos pensamentos estão em um caminho. Todas as nossas vozes estão unidas em uma só voz, que é aquela voz que não aceita mais retrocesso. Não aceita mais de jeito nenhum. É aquela voz que não aguenta conversa mole. É aquela voz que não aguenta conversa mole. E todos aqui, sairemos com uma certeza. Só uma certeza. Sairemos com uma certeza. Não estou conseguindo ler. Escola Tarcísio de Jesus. Um beijo grande para a Escola Tarcísio de Jesus. Valeu. Não estou conseguindo ler. Mas todos nós, juntos nessa só voz, sairemos daqui hoje, do dia 23 de julho, com uma certeza. Uma certeza que a gente não aceita mais retrocesso. Uma certeza de que, de verdade, a educação é o futuro de Alagoas. Uma certeza de que
A gente não consegue avançar se não atender e aceitar o micro e pequeno empreendedor, o agricultor familiar, o empresário que gera emprego. Não é fácil, gente. Não é fácil, eu já vivi isso. Chega no final do mês, o caba não tem conta para pagar nem os boletos. E o caba pega empréstimo no banco para poder sustentar uma empresa gerando emprego e oportunidade para muita gente. Não é fácil. E daqui, a gente sai com essa certeza, que educação, turismo e desenvolvimento econômico farão com que a gente possa construir uma sociedade mais igualitária através de oportunidades para todo mundo. É isso? É assim que a gente sai daqui. E vocês podem sair daqui vendo uma coisa, tendo a certeza de que a boa política muda a vida de pessoas. Mas é a boa política de verdade, não é a boa política da conversa mole. É a boa política de quem propõe soluções e que chega na vida do cidadão, melhorando a vida do cidadão. É a boa política que colocou 40 mil novos jovens na nossa rede estadual. É a boa política que triplicou o valor da merenda escolar. É a boa política que comprou 350 novos ônibus escolares para transportar os nossos alunos. Essa é a boa política, a política de verdade. Isso é de verdade. Isso é de verdade. Balela não é. Por fim, eu não quero ser um deputado federal em Brasília. Não quero. Eu quero ser o deputado federal em Brasília de todos vocês que estão aqui. Eu quero ser o deputado federal em Brasília da educação. Eu quero ser o deputado federal em Brasília do turismo, da indústria, do comércio. Eu quero ser o deputado federal em Brasília da Kaline, que transformou a vida dos seus colegas. Eu quero ser o deputado federal em Brasília dos gremistas que trabalham de graça. Trabalham... Um dia desse, os gremistas se juntaram e fizeram assim, viu, Rose? Gremista devia receber salário. Eu digo, é verdade, devia receber mesmo. Porque trabalham, deixa de estudar para cuidar da escola, não é não, Alexandra? Limpa a escola, ajeita a escola, vai para um lado, para o outro, ajeita os colegas. Eu quero ser o deputado federal. Eu quero ser o deputado federal do desempregado, pai de família, que sonha em arrumar um novo emprego numa empresa incentivada pelo governo. Eu quero ser o deputado federal do motorista do transporte escolar que carrega nas costas o futuro da nossa sociedade. É isso. E quando a gente soma tudo isso, fica só uma coisa. Eu quero ser o deputado federal desse sentimento que fez com que várias pessoas saíssem de casa às 5 horas da manhã por livre e espontânea vontade para estar aqui hoje. Muito obrigado, de verdade. Verdade. E olhe, por onde eu andei, vocês contaram comigo. Vocês vão continuar contando, não importa o que aconteça. Podem ter certeza. E eu tenho e saio daqui hoje com a certeza absoluta que eu vou contar com todos vocês. Certeza. Agora me façam só um favor. Essas plaquinhas elas vão muito devagar, eu não consigo ler. Mas vamos lá, depois eu vou tirar uma foto com vocês. Me façam só um favor, para eu finalizar de verdade. Me façam só um favor. Quando acabar isso aqui, multipliquem esse sentimento. Tragam mais pessoas para dentro. Falem com os outros tudo o que vocês viram e sentiram na manhã de hoje. Conversem com as pessoas que acreditam que a educação transforma o nosso estado. Conversem com o empresário, conversem com o trabalhador, conversem com as pessoas que fazem o turismo e saiam daqui com essa ideia, porque eu tenho certeza absoluta que no final do ano todos nós nos encontraremos de novo para comemorar a nossa vitória. Um grande abraço, obrigado e valeu! Muito bem! Tio Rafa!
Bota a música, claro. Bota aí, ó. Vem pra cá pra tirar foto oficial. Venham pra cá. Venham pra cá pra tirar foto oficial. Muito bem, senhoras e senhores. Dê-me, eu levo. Ele pronto. De mansinho, pode deixar tocando aí o digno do tio Rafa. Fiquem aí pra foto oficial. Comemorem, cantem, aplaudam. Agora oficialmente pré-candidato a deputado federal, Rafael Brito, tio Rafa. Não esqueçam de postar, botem a hashtag, coloquem a hashtag do tio Rafa. E agora vai ser nossa voz lá em Brasília. Ele nos enxergou como nunca ninguém viu. Dedicado e fiel, tô contigo. Pra Lagoas avança. Vem, Rafael Brito, vem. Ele acredita, faz e transforma. Vem, Rafael Brito, vem. Valeu todos os presentes. Valeu, tio Rafa. Valeu, pré-candidato ao Senado Renan Filho. Valeu, governador do estado de Lagoas Paulo Dantas. Obrigado a vocês que vieram. Obrigado a todos vocês que estão participando. Abri Rafael Brito tá com vocês. Pré-candidatura lançada, vamos comemorar. Tio Rafa é mais que um amigo. Ele é pai, irmão, ele é família. Fez muito aqui em Alagoas e agora vai ser nossa voz lá em Brasília. Ele nos enxergou como nunca ninguém viu. Dedicado e fiel, eu tô contigo, Rafael. Pra Lagoas avança. Vem, Rafael Brito, vem. Ele acredita, faz e transforma. Vem, Rafael Brito, vem. A energia pra Lagoas avança. Vem, Rafael Brito, vem. Ele acredita, faz e transforma. Chegou de mansinho, cheio de carinho e consideração. Abriu os olhos da gente pro turismo, pro trabalho e pra educação. Tio Rafa é mais que um amigo. Ele é pai, irmão, ele é familiar. Fez muito aqui em Alagoas e agora vai ser nossa voz lá em Brasília.